Super Interpretação, estamos de volta para mais um bloco. Ainda falando do Eco, a questão é que o Eco chega a dizer que ele elenca diversas más leituras para exemplificar o seu conceito de superinterpretação. Temos outras hipóteses no direito, na literatura também, e talvez esta fase do direito, no direito em que mais as superinterpretações e aquilo que me permite chamar de o contrário, hipointerpretações, né, acabam, parece que temos um período fértil, quando se fala em ativismo, etc., porque o ativismo está ligado à superinterpretação. Claro. E, por vezes, ele é ativista também por hipointerpretação. Uma espécie de hipossuficiência epistêmica, poderíamos chamar assim. Claro. Enfim. Não, e é interessante ver uma coisa que permeia toda a nossa discussão também, que quais são os aspectos, como o Lênio tocou, os aspectos que atualizam essa espécie de superinterpretação. Eu tenho uma hipótese que não é nada nova, mas é interessante se analisar qualquer tipo de dimensão de responsabilidade interpretativa se coloca hoje no nível da polêmica, né? Ou seja, automaticamente as plataformas, a gente não precisa nem chegar nas redes sociais, são exatamente esse depositário da pós-verdade, vamos dizer assim, em que qualquer tipo de discussão se torna polêmica. Poxa, na medida em que isso é alçado na categoria em que algo possa ser discutido, é porque simplesmente a gente chegou num ponto em que qualquer coisa pode ser discutida. Porque tudo pode ser objeto de polêmica. Não pode. Essa talvez seja uma das grandes, vamos chamar assim, ferramentas que a gente tem que tentar fugir. E sobre isso, o Lênio tem a boa anedota do porco, né? O homem carregando o porco nas costas. Exatamente. É exatamente isso que o Guto está dizendo. Uhum. Né? O homem está atravessa a rua carregando o porco nas costas. Acho que dá é tu que conta isso, né? Dá para discutir o porco, que é o porco, etc. Só não dá para negar que é um porco. Porco em cima das costas do homem. Se ele furtou o porco, se ele fazer furtou, o almoço, se ele pegou empregado, vai levar, ele gosta do porco, levou para passear, ele adora o calorzinho do corpo do porco no pescoço dele. Todas essas interpretações são cabíveis. São cabíveis e vão se afinando na medida em que tu tens mais pré-compreensões até chegar na interpretação correta de que o cara estava furtando o porco, por exemplo, agora, ou não. Agora, uma ovelha não era. Não era uma ovelha, entendeu? Não era um cavalo. Ponto. Fatos existem, sim. E o Drayton gosta disso. Gosto disso. Fatos existem. E cada vez mais. E cada vez mais. Existem fatos. E só porque eles existem é porque existem interpretações. Ou seja, nós estamos invertendo aqui, né? Que fatos não existem, só existem interpretações. Eu chego a me irritar com essa questão nietzschiana de que não existem fatos, só interpretações. Isso é a pós-verdade, só a narrativa. O Blaise Pascal, aquele filósofo físico, ele disse o seguinte, sobre no que diz respeito à interpretação da Bíblia. As pessoas simples deveriam se dar conta que há um sentido metafórico, conotativo no texto, alegórico. E os intelectuais, como ele chama, deviam se ater mais ao sentido literal do texto e não só ficar interpretando. Essa é isso que Blaise Pascal diz. As pessoas mais simples, tanto é que o senso comum tem dificuldade de entender por que saem decisões diferentes nos tribunais, né? Achando que o direito teve um problema, uma resposta, né? E esses mais intelectualizados, que eu não sei a que classe eu vou mencionar, que eu vou, né, pensar em que classe eu vou pensar aqui, acham que tudo é interpretação e deviam se ater mais à literalidade. Não há como... É ser saudável intelectualmente saber que tem que haver alguma remissão a um fato, ainda que seja um esforço aproximativo, não de posse do fato. Mas eu vou me aproximar de alguma coisa. E no discurso intersubjetivo nós vamos nos aproximar. Mas negar que há uma referência objetiva, aí não... Vou ajudar. Se queres dizer algo sobre um texto, e textos são eventos, deixa que o texto te diga algo. Ou para completar a tua frase, o que o Flickinger nos ensinou aqui, né? Que é quando você vai enfrentar o rei, né? Não foi ele que disse isso, citando Schopenhauer? Quando você vai enfrentar o rei, não tem problema nenhum, mas o rei sempre tem a primeira palavra. A primeira palavra sempre é a do rei. A palavra, então, o rei. Então, a palavra é o rei. Ela fala primeiro.
e deixa ela falar. Ela vai dizer alguma coisa. Ou seja, a coisa fala de algum modo para você. Nos detetives, né, o Poirot diz, a vítima está morta. Ele disse assim, deixa a vítima nos dizer algo. Alguém disse assim, mas ela está morta, mas fala muito. É, e o Flicken fala também, o professor Hans-Georg Flicken, o professor alemão, sobre a história ou a pré-história daquele ambiente no qual nós nos movimentamos. Uhum. Há uma região carbonífica no Rio Grande do Sul, muito poluída. Então, se a pessoa vai para aquela região e não sabe que até o próprio meio ambiente tem uma história que o antecede, vai fazer bobagem. Então, não existe essa subjetividade, existe algo além de nós. Uhum. Sem dúvida. Eu tenho aqui, lendo uma lista de textos que o Eco e que eu pensei que referem como a superinterpretação, eu pensei em outros também, mas só para aproveitar... esse é o gancho desse bloco, inclusive. Mas para aproveitar ainda antes o que o Drayton dizia, né? Você escreveu agora, faz umas semanas, que os textos podem revidar, né? Lembrando do Friedrich Miller. Die Testen können zurückschlagen. Os textos podem bater de volta. Mas, a frase original do Friedrich Miller. Agora, o Drayton falava sobre essa importância, vamos chamar assim, importância mínima da literalidade que foi abandonada. Uhum. Né? Eu fico pensando assim, Guto, clássicos, né? Um clássico da hermenêutica jurídica é o Hermenêutica Jurídica em Crise, faz 20 anos agora esse ano. Não sei se já se deram conta, esse ano faz 20 anos da primeira edição, que é de 99. Putz, nem como me é que você faz para imaginar que há 20 anos atrás, a última coisa que se imaginava era ter que fazer um movimento a favor de uma literalidade mínima. Sim, que é o que a gente vive hoje. Olha o que nós passamos em duas décadas. É o contexto que eu falava. Em 99, você jamais imaginou, Leno, tenho certeza disso, de que 20 anos depois a gente teria que dizer, olha, existe uma literalidade mínima, o limite semântico do texto, que é incontornável. Eu não quero falar aqui a política da presunção de inocência, esse programa está sendo gravado antes da decisão, provavelmente quando ele for ao ar, essa questão já foi superada. Né? Mas esse seria um bom exemplo para a gente ver, né? Até onde que a gente pode brincar e transgredir com as palavras... num ambiente que é jurídico e não literário, não é um poema, é uma decisão, né? Não é um verso, é o texto condicional. Isso funciona. E a Constituição e o Código não é metafórico. Exatamente. Então, assim, Humberto Eco, nesse texto, ele discute a Divina Comédia, né? Porque tem um italiano que se chama Gabriele Rossetti, que faz uma leitura dos elementos da Rosa Cruz presentes lá no Dante. E a briga do Humberto Eco, olha só, algumas coisas é possível dizer, outras coisas não é possível dizer. Não tem nada da Rosa Cruz, não tem uma leitura Rosa Cruz da Divina Comédia. Isso é forçar, faz uma super interpretação. Então, assim, depois ele dá exemplos da poesia. Eu fui buscar um texto que eu trabalhei, que é o texto do Pinóquio, né? O Buratino, o boneco de lenha. Existem interpretações religiosas do Pinóquio. Existem interpretações da maçonaria, dizendo que tem elementos maçônicos, símbolos maçônicos no Pinóquio. A questão da leitura religiosa é ainda mais grave. A leitura religiosa diz, primeiro, Drayton, ele é filho de um lenhador. Segundo, a sua mãe é uma fada e é virgem. Terceiro, a fada tem cabelos azuis, que é a cor do manto de Nossa Senhora. Pô, mas por que e quarto, para fechar, após os erros e diversas penitências, ele tem uma regeneração pela graça. Então, tem diversos autores e teóricos italianos que trabalham essa leitura religiosa do Pinóquio. Né? Aqui me parece também... Só não entender porque Cristo seria um mentiroso, né? Mas enfim, nesse caso aí... por que espicharia, né? Essa é uma boa pergunta, né? Para fazer um outro programa só sobre isso. Essas coisas são assim, você pega hoje, eu vi agora... nesses tempos aí, as pessoas dizendo que estavam orando para que determinados tribunais decidissem de um modo. Eu digo, por que Deus se meteria? Isso é que nem no estádio de futebol. Né? O cara disse assim, esse pênalti tem que entrar, esse pênalti tem que sair. Imagina se Deus vai se preocupar, né? Na sua providência. E outra, por que ele daria para aquela torcida e não para outra? Nessa coisa que é a confusão de torcidas. Quer dizer, essas coisas assim são exatamente exageros e superinterpretações da própria possibilidade do que é a fé e a própria religião. Sim, até se diz que num campeonato de um estado brasileiro, o campeonato sempre teria empatado porque os dois lançariam mão de recursos religiosos, né? Sempre teria terminado empatado. Sim.
Agora, e mesmo sob o ponto de vista teológico, Tomás de Aquino já mostrou isso, Deus atua através das causas segundas, isto é, se ele colocou um ordenamento jurídico, etc, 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 com as suas próprias, né, regras. É para que ele opere. Para que ele opere. Assim como a medicina. Ele não vai ter, mesmo Tomás de Aquino, Deus não vai ter fazer intervenções. Intervenções ad hoc. Não, a causa, essas causas segundas. Agora. Exato. É a causa segunda. Deixa, né? Agora, o milagre é exatamente porque ele é tão. Deus é tão misericordioso, Deus é tão grande que aquilo que de vez em quando, aquilo que escapa, ele pode fazer um milagre. Que seria uma espécie de supressão da causalidade. Ficou de fora. Da causalidade. E também teria super interpretações bíblicas. E há. Apareceu de tudo já. Né? Agora, no texto aqui, voltando, me chama a atenção que o Macedo vai estudar o canário. Isto é, ele vai estudar o aparato que faculta a interpretação ou as posições do canário. Mas assim, aquilo que o Guto falou antes de umas condições de possibilidade de interpretação. Então, as condições de possibilidade de interpretação estão, de alguma forma, no objeto, mas também no sujeito. É a superação dessa postura ingênua, achando que não existe sujeito que decide. Então, existe um sujeito que decide. E o risco é achar que não existe esse sujeito que decide. Sim, porque é uma irresponsabilização completa. E o que a gente vai tentar? Desonerar a decisão. Quer dizer, é como você dizer assim, no limite, eu sou um escravo da lei e boto a culpa. Na outra, sou o dono da lei. Uhum. Essa velha dicotomia que tu falaste no início, vocês falaram, sempre se volta a isso. Por isso que é tão importante o papel da literatura para nos ajudar. E aí ele diz aqui, o que ele vai fazer? Ele vai estudar o alfabeto, a língua do canário, a estrutura, para estudar a estrutura, as relações com a música, os sentimentos estéticos do bicho, as suas ideias e reminiscências. Feita essa análise filológica e psicológica, entrei propriamente na história. Olha, aqui o Machado de Assis antecipa o verdade e método de Gadamer. Gadamer trata de três experiências fundamentais. A arte, a experiência estética, aparece a palavra aqui, a experiência linguística e a experiência histórica. As três partes do verdade e método estão aqui nesse texto. Quase 100 anos antes. Eu ofereço. Quase 100 anos antes. Na verdade, é de 60. Né? De 1890. São 70 anos antes. Eu ofereço para os telespectadores e para vocês um texto de Machado, que para mim é o mais super interpretação de todos, que é a Sereníssima República. Um rápido intervalo, dou introdução nisso, o último bloco. Vamos continuar. E começamos com a Sereníssima República. O auge da hiperinterpretação, nós já voltamos.